Ok, ok. Cabelo atrás. Eu não tô entendendo, eu tô meio rosa. Estou rosa de gravar vídeos. Vamos gravar um vídeo. Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. Hoje não vai ter nem, porque da última vez ela me atacou. Então acho melhor deixar quieto, não é? Vou mexer no cabelo? Possivelmente, porque está solto. Quando está solto eu mexo. Vou prender? Não. Por quê? Porque eu não estou afim. Pra começar o vídeo é sempre aquele parto, né? Estou aqui pra falar sobre uma tag que eu falei, que eu vi num troço na internet e eu achei bacana e eu quero fazer também. Que é assim, a gente acha bacana, a gente faz também, né? Então, antes que eu vi o troço, foi da Pan Gonçalves. E ela fez um vídeo super legal, que eu me identifiquei bastante também, porque provavelmente os livros que tem lá também vai ter aqui. E ela pegou essa tag, sei lá onde, mas também vai estar ali na descrição, se você quiser ver de onde que foi essa tag. Vamos lá falar sobre os meus livros que me influenciaram. Top 10 livros que me influenciaram. Livros que me influenciaram não foi aqueles livros que me marcaram. Ou é a mesma coisa, porque assim, é difícil pegar, né, todos esses livros. Eu tenho todos, eu só não tenho um. Eu não tenho todos. Eu só não tenho um livro. O resto é tudo aqui, então vai ter livros físicos. O primeiro livro que eu li, que eu fiz a minha mãe comprar, eu falei, mãe, eu quero muito aquele livro, compra pra mim, que eu vou ler. Que eu demorei um monte pra ler e eu chorei pra caramba. Foi Marley e Eu. Eu gostei muito desse livro, foi o primeiro que eu li, assim, tipo, eu tinha, sei lá, uns 10 anos. E eu chorei pra caralho, eu chorei muito, mas eu chorei tanto nesse livro que eu achei que eu nunca mais vou chorar tanto como eu chorei nesse livro. Se você abrir, tem marcas de lágrimas nas páginas, assim, de tão triste que foi. Eu chorei muito, eu chorei tanto que quando eu assisti o filme eu nem chorei, porque eu já tinha chorado tudo que eu tinha pra chorar, sabe? Então, eu achei muito legal porque o John Grogan, ele foi jornalista, então eu achei bem legal também. Depois eu fui lembrar que ele era jornalista, então, sei lá, vai ver, teve uma influência mental. Bom, agora vamos começar com polêmicas, porque aqui a gente gosta de polêmicas. Então, teve um livro que me influenciou, que eu vou contar pra vocês, por explicar por quê, pra não jogar pedras em mim, tá bem? Beatriz, imaginem aí vocês, Beatriz, 13 anos, 12 anos. De repente alguém fala, Beatriz, vamos assistir aquele filme ali, aquele filme. Ele é legal. Beatriz assiste o filme. Beatriz fica possuída pelo filme. O que acontece? Beatriz vai ler o livro. O que acontece? Beatriz fica possuída pela história. Ou seja, isso mesmo, pessoal. Isso mesmo. Não tem como esconder ou apagar o passado. Isso acontece. De verdade, acontece. Porque assim, aconteceu comigo. De repente, não foi esse... Foi esse livro que eu li? Eu me lembro mais também. Na verdade, eu comecei com uma nova, porque eu já tinha assistido o filme. Depois eu comprei esse por último. Mas interessa que Crepúsculo me marcou e me influenciou, sim. Eu sinto muito. É uma coisa que a gente tenta tirar, mas assim, às vezes... Sabe quando faz marca de limão na pele? Às vezes o negócio não sai. Então, Crepúsculo é um limão na minha pele. Então eu fiquei assim, meu Deus do céu, eu preciso de um namorado vampiro. Ai, que vergonha. Hoje eu não quero mais um namorado vampiro, tá bom? Eu não quero mais, bem longe disso. Tudo bem? Mas eu ainda tenho aquele negócio, né? Porque, gente, eu tinha 12 anos, né? Tô tentando explicar porque eu li esse negócio. Sou uma pessoa romântica, sim, vamos... seguir em frente. O próximo livro que me marcou, de verdade, eu li nessa sequência. Eu tô colocando aqui a sequência, porque assim, eu não comecei com Harry Potter, por mais triste que for, Harry Potter veio depois de Crepúsculo. Olha só que triste. Acontece que Harry Potter me marcou também, claro, como todo mundo da juventude de, sei lá, 90. Porém, tem, claro, tem exceções, né? Mas assim, Harry Potter marcou muito a minha vida e marca até hoje, assim, sabe? É, eu peguei o finalzinho de Harry Potter, né, pela cronologia, porque eu tinha uns 14 anos e tava no filme Enigma do Príncipe. Então foi esse finalzinho que eu fui fanática no cinema, não peguei tudo. Eu queria ter pegado toda desde o começo, mas assim, não deu, porque eu era um feto, na verdade. Então, Harry Potter me marcou e me marca até hoje. Eu ainda fico... Ah, outro dia, na verdade foi ontem, eu fiz o meu teste das casas de Hogwarts. Na verdade, agora eu sou Corvinal. A Agatha fala que eu sou Sonserina, mas eu provei pra ela por A mais B que eu sou Corvinal agora. Não pela inteligência, tá, gente? É só por os outros negócios. Porque eu era Sonserina, eu fiz o troço do Pottermore e eu era Sonserina, mas agora eu sou Corvinal. Então, tipo, até hoje o negócio tem resquício, sabe? É uma história que eu vou levar pra minha vida inteira e vai marcar pra sempre, pra todo sempre. E eu pretendo reler depois, porque assim, eu li tudo de uma vez, agora eu quero esquecer tudo e daí depois eu vou ler de novo, sabe? Pra ter aquela sensação. Outra coisa que eu já falei no vídeo passado, óbvio, Alice. Nossa, eu mostrei de novo. Alice no País das Maravilhas, uma coisa que marcou muito, porque quando eu li Alice eu pensei, porra, isso aí, ó. Isso aí é loucura, mas assim, eu gosto desse negócio aí, eu gosto dessa loucura. Então assim, né, eu acho que, né? Então Alice no País das Maravilhas me mostrou que sim, eu sou louca, e sim, eu gosto disso, e sim, eu posso me orgulhar disso, entende? Todo esse mundo de imaginação, porque eu sempre fui uma criança muito imaginativa, sabe? Aquela criança, não sei se existe essa palavra, imaginativa, mas eu sempre fui uma criança assim, sabe? Que tipo, nossa, nunca tava aqui, tava lá, entende? Se você me der, sei lá, papel higiênico, eu inventava mil mundos. Então eu sempre fui uma criança muito, muito imaginativa. Então, quando eu li Alice, eu pensei,
pensei, nossa vida, esse é o meu tipo de pessoa. Então Alice é meu tipo de pessoa, um pedaço de mim é Alice, outro pedaço são os outros 10 livros que eu vou mostrar. Outro livro de Anne Frank foi esse aqui que eu li, eu demorei pra ler, porque é um livro que, né, não é tão, assim, fácil de ler. E Diário de Anne Frank me marcou muito, porque foi o primeiro livro, eu acho que, tirando Marley e Eu, que foi real. E ele tem essa história muito macabra, tipo, você vai lendo, você sabe que a menina morreu, sabe? Então você fica, tipo... E parece que quando a pessoa morre, tudo que ela escreveu e tudo que ela falou tem mais peso, sabe? Porque, tipo, ela morreu, gente, pelo amor de Deus. Então foi um livro que me marcou muito, até... Eu não vou abrir aqui, porque ele tá emplastificado, sabe? Foi legal que quando eu comprei essa edição de bolso, porque eu grifei o livro inteiro, então o livro tem vários grifados meus. Eu adorei, adoro minha versão de Anne Frank, adoro realmente a história de Anne Frank, o que ela escreveu. É realmente muito triste o que aconteceu, mas um dia eu pretendo muito ir pra Amsterdã e visitar a casa de Anne Frank. Próximo livro que me marcou muito foi outra série, assim, né? Não gosto muito de séries, porque séries é meio chato, mas assim, essas séries não tem condições. Jogos Vorazes. Jogos Vorazes tem um peso na minha vida, porque foi quando eu aprendi que eu gostava pra caralho de sociologia, sabe? Eu gostava muito. Na verdade, pra sociologia, precisa uma noção, eu nunca estudei pra nenhuma prova, pra nenhum nada. E eu sempre tirei médias acima de 80, sabe? Eu sempre fui muito bem em sociologia. Tudo que eu assistia nas aulas, eu via aqui, sabe? Eu interpretava de alguma forma. Então, quando eu terminei de ler o livro, eu ficava tipo, uau. Comecei a gostar mais ainda. E ainda tinha Katniss. A Katniss, gente do céu, quando eu li o Katniss, eu olhava o personagem, eu li, eu falava assim, né? Não é possível que alguém tá me vigiando, porque assim, gente, a Beatriz de 16 anos era Katniss, entende? Katniss era eu, entendeu? Aquela menina bruta meio que, sabe? Se eu ver, eu era Katniss. E gente do céu, e tinha a Katniss tendo toda aquela bagagem de proteger a irmã, esse troço assim, eu falava, caralho, que foda, eu quero ser a Katniss. Então, Jogos Vorazes marcou muito por causa da Katniss. A Katniss é um personagem que vai guardar no meu coração, porque eu simplesmente sou apaixonada por toda a construção da psique dela e todo o desenvolvimento que ela teve desde o primeiro livro até o último, e tudo o que aconteceu com ela e tudo que ela representa. Outro que me marcou, que vocês vão ver aqui, que a maioria é livro de gente doida ou gente meio que tem problemas. Então, já falei desse livro, Emily é Estranha, né? Obviamente, porque eu descobri que eu podia ser mais estranha, assim, e daí eu me identifiquei mais com a estranheza da Emily do que da Alice, porque a Alice é, né, aquela coisa meio sem sentido. Meu Deus! Não dá pra continuar assim. Não dá pra continuar assim? Eu tenho inglês hoje, tá reclamando eu aí? Eu tenho inglês hoje, você tá reclamando aí? Você não é profissional não, queridinha. Isso não é profissional não, queridinha. Depois você não arruma nada. Sai daí, daqui a pouco. Ok, voltando, Emily é Estranha, já falei disso aqui, então não vou me alongar. Me marcou pra caramba, eu gosto muito desse negócio, e sim, eu sou gótica, então Emily é Estranha. Outro livro que como é que é a palavra que eu esqueci agora? Me influenciou bastante foi O Estranho Mundo de Sofia e Outras Histórias. É um livro bem diferente, um livro que tem muita gente que odeia muito. Esse livro me marcou porque esse livro é nonsense, traz novamente a nonsense da Alice. Eu lembrei de verdade das conversas que eu tinha com a minha amiga e da forma como a gente conversava e como a gente interpretava o mundo. Como assim? Sim, eu tenho um amigo, uma best friend, Letícia. Tinha uma coisa nela que eu sempre gostei muito, que era a forma dela ver o mundo de um jeito bem diferente, sabe? Às vezes você não tá preparado, de repente vem um comentário assim que você fica tipo, sabe, esse negócio que eu não sei explicar, mas que é engraçado, é legal e é uma forma de enriquecimento pessoal. Então nesse livro aqui, eu dei pra ela ler, mas eu acho que ela não terminou de ler, trouxe todo aquele negócio, aquela nova forma de ver o mundo e de interpretar. Nesse livro aqui, trouxe de novo aquela nova forma de interpretar o mundo, que nem sempre vai fazer sentido pra todo mundo, e nem sempre vai fazer sentido nenhum mesmo, às vezes o negócio tudo sem noção, mas é legal e é engraçado, e eu gosto muito. Fiz uma resenha no meu blog, vou deixar aqui embaixo, se você tiver mais curiosidade sobre O Estranho Mundo de Sofia e Outras Histórias. Esse livro aqui traz todos aqueles pensamentos que eu procuro buscar na minha vida, que enriquece principalmente a criatividade, da gente ver as coisas de uma forma diferente, da gente interpretar as coisas de uma forma diferente, e olhar pra aquilo que as outras pessoas não olham, sabe? E é isso, é uma coisa que eu sempre gostei muito, e que veio dela, que me incentivou, e daí eu encontrei isso nesse livro também. O último livro físico que eu vou mostrar é nada mais é do que A Menina Submersa. Foi um livro que, quando eu li, eu fiquei extremamente chocada, porque foi um livro muito diferente do que eu tinha lido, que foi uma coisa macabra, uma coisa misteriosa, uma coisa mórbida, mas não era um terror, era um negócio meio... E eu adorei completamente todo esse negócio mórbido, sabe? Porque eu sempre tenho esse lado mórbido, sabe? Dentro de mim, que eu simplesmente adoro. Adoro ver lugar abandonado, adoro ver umas coisas meio bizarras, sabe? Então, esse livro aqui, ele trouxe todo esse meu lado negro, meu lado assim que eu
Não entendi, eu não compreendi, eu não conseguia botar em palavras o que ele significava. E quando eu li esse livro, eu vi tudo, então trouxe tudo aquele negócio de sereia, mar, tudo aquilo pra de volta. Então, sabe quando você lê um negócio, você vai buscando coisas dentro de você, aquelas coisas vão se elevando e você vê partes de você que você não via através do livro? Gente, isso aqui é muito filosófico. Então, Menina Submersa me trouxe muito esse novo mundo, que eu já era praticamente uma jovem adulta, né? Tava saindo da adolescência, então trouxe novamente pra fechar a personalidade da criatura aqui. Então, Menina Submersa tem grande parte da minha, de influência, da minha personalidade e de coisas assim. Então vai trazer realmente uma menina que tem esquizofrenia, gente, só gente doida aqui mesmo. Uma menina que tem esquizofrenia porque, assim, meu mundo mental não é muito normal. Eu não gosto de tratar as coisas de um jeito muito normal, eu gosto de ver as coisas de outra forma e tentar encarar as coisas com uma forma totalmente diferente do que as pessoas estão encarando. Então eu tenho essa capa antiga ainda, que agora vocês vão encontrar na livraria uma outra capa, mas eu gosto dessa capa, eu gosto da menina da capa. O último livro que eu vou falar é que eu não sabia, na verdade, qual escolher com o décimo, de verdade, eu tava meio que, gente do céu, eu não sei. Então eu resolvi um livro que eu não dei aqui, mas eu vou falar, que eu gosto muito e tem tudo a ver com uma outra parte de mim, porque eu acho que cada livro desse aqui é uma parte de mim, entende? É uma parte das personalidades de Beatriz, entende? Acho divertidamente as ilhas, então isso aqui é cada uma de uma ilha, entende? Então esse outro livro vai trazer a parte mágica e mística da Beatriz. E As Brumas de Avalon não tenho aqui, infelizmente, eu vou comprar a edição ainda. As Brumas de Avalon eu ainda li o primeiro livro, mas ele tem toda aquela carga celta, aquela carga wicca, aquela coisa mais de deusa e deus e toda aquela coisa mística que eu sempre adoro muito a wicca, adoro muito o que ela representa e as coisas que ela traz da história. Porque quando eu li, foi uma coisa diferente de tudo que eu tinha lido também. Então, As Brumas de Avalon traz, né, a história do rei Arthur, mas contado pelas versões femininas. Então tem a Morgana, tem outras personagens femininas que são fortes e que tem uma carga mística muito forte, porque traz da deusa, traz o deus, traz aquela religião matriarcal que eu não tinha ideia do tamanho da maravilha desse negócio. Então As Brumas de Avalon não tem aqui, porém é um livro que realmente me marcou. Nossa, eu falei pra caralho, desculpa mesmo, de verdade. Então espero que isso não tenha feito você dormir. Foi isso mesmo. Quais são os 10 livros, 10 filmes, 10 séries que te marcaram e por que te marcaram? Quais foram as coisas que moldaram a sua personalidade? Pode dizer só um aí, escreve no comentário. Então é isso aí, beijo pra todo mundo, não quero me alongar, já estou me alongando. Tô gravando aqui, ó, no celular. Um pedido do Vitor nos comentários. Eu leio comentários, tá? Então pode escrever aí que eu leio. Beijo pra vocês!